Olha, senhoras e senhores, eu sou obrigado a dizer aí que vocês me deixaram extremamente impressionado na semana passada quando eu postei o meu vídeo aqui jogando aquele game lá do Sonic.exe One More Time. Como eu falei pra vocês naquele vídeo, eu estava com muita saudade aí de jogar um jogo .exe de qualidade, então por isso eu decidi trazer aquele vídeo no canal. Só que eu honestamente não esperava que o retorno ia ser tão absurdo da maneira que foi. Então eu agradeço de coração a todos vocês aí que curtiram o vídeo, que pediram mais, enfim, que mostraram aí a sua satisfação, e é exatamente por esse motivo que eu decidi oficialmente trazer aqui todos os domingos no canal um jogo .exe de qualidade diferente. No caso hoje, vamos jogar um jogo aqui relacionado ao Homem-Ovo, como você pode adivinhar, né? O próprio Eggman, ele tá triste porque ele tá prestes a... Enfim, o nome do jogo que veremos aqui é Dr. Zoom, também conhecido aí como Robotnik.exe ou Dr. Eggman.exe. Enfim, é um jogo de terror barra tristeza aí do Robotnik, que no caso é o vilão principal do Sonic. Confesso que eu tô bem curioso pra ver esse jogo aqui junto com vocês. Se trata de um jogo um pouco mais curtinho aí, mas eu acho que vai ser interessante porque parece que o bagulho vai ser meio tenso, tá ligado? Então, sem mais enrolação, senhoras e senhores, já deixem o like de vocês aqui nesse vídeo pra mostrarem um apoio aí, não só ao meu trabalho, como ao canal também, se vocês curtem esse tipo de vídeo e querem que eu continue trazendo pra vocês também, tá bom? E aproveitem também pra se inscreverem aqui no canal se vocês não estão inscritos, pra não perderem nenhuma novidade, porque são vídeos todos os dias sobre tudo e mais um pouco, especialmente... Dito isso, senhoras e senhores, vamos então direto aqui para esse jogo de terror do Robotnik e vamos ver se ele vai ser tão promissor assim quanto parece ser. Bom, senhoras e senhores, como vocês podem ver, já estamos aqui na tela principal do game e já parece que as coisas vão ser bem interessantes, porque se você parar pra prestar atenção atrás do Robotnik, que aparentemente tá bem triste com a vida, igual aquele ovo que eu quebrei na minha cabeça, dá pra ver que tem um Sonic.exe ali atrás, né? Então já dá pra ver que meio que se trata aí de algo canonicamente dentro do mundo do Sonic.exe, tá? O criador, no caso, é o Creepypasta. Eu acho que eu já joguei alguns jogos dele, se eu não tô enganado, pelo menos. Mas enfim, eu gosto do nome dele porque me dá fome e vontade de ler Creepypasta ao mesmo tempo. Então, vamos lá. Vamos começar essa bagaça e vamos ver o que, que vai acontecer. Tô com volume alto, inclusive, pra ver se não vai ter nenhum jumpscare. Tá, ok. É falha, no caso, né? Failure seria fracasso, né? Uma tradução mais adequada a isso, né? Ok. Estamos na Scrap Brain Zone. Será que eu consigo ir pra trás? E a nave do Robotnik, que no caso é a nave do Robotnik no Sonic 3, tá quebrada. E aparentemente ele tá triste ou tá puto com alguma coisa. Os únicos controles que eu tenho aqui é de andar pra frente e pra trás. Eu gosto de andar pra trás pra ver se não tem nada. Ah, legal, o Eggman só tá chutando a parede, ok. Então, beleza, já começou interessante aqui, tá? Isso aqui já me deu uma vibe automática daquele jogo que mostra um final triste do Sonic 2 e também tem do Sonic CD, tá ligado? Esse tipo de jogo eu gosto bastante. Então vamos lá, vamos andar pra frente. Simulador de andar, vai gordinho, anda, vai. Vamos perder essas manhinhas. Vambora, vai. Vai mais rápido. Corre. Tá lento pra cacete aqui. Pelo menos não é o jogo rodando a 1 FPS, como foi no caso do último jogo, né? Mas tudo bem. Vamos lá. Ok. Não sei o que, que ele vai encontrar daqui pra frente, mas obviamente alguma coisa vai ter, velho. Algum BO vai ter. Tá, tô chegando agora numa outra sessão aqui do laboratório dele, da Scrap Brain Zone, né? Por que sempre é Scrap Brain, tá ligado? Tem tanta outra fase menos, né? Menos irritada. Irritativa. Irritada é foda, né? Menos irritativa pra botar, velho. O cara vai botar logo a fase mais maldita do Sonic 1. Mas tudo bem. Tudo bem. Eu aceito. Eu aceito. Não tem problema. Vamos lá. Estamos chegando agora em... Tá. Aparentemente aqui é o final da tela. Então, aonde que a gente vai agora? Ok. Tanto fracasso. Não sei se isso aqui é o nome das fases ou se é algo que tá se passando na cabeça dele, mas enfim. E a música já ficou mais psicodélica e parece que o cenário também tá ficando mais escuro. Será que isso aqui se passa depois do Sonic.exe? Eu não sei, honestamente eu não sei. Mas vamos lá, a gente vai descobrir isso aqui. Bem bizarro, bem creepy. Mas não tem muito o que comentar, porque o maluco ele só tá fazendo simulador de andar lento pra caralho, tá ligado? Não precisa ter pressa não, mano, vamos de boa. Vamos suave. Essa música do fundo não parece uma música do Earthbound? Mas eu acho que não é. Eu acho que só parece mesmo. Tenho quase certeza que não é. Apesar de parecer.
Eu gosto de ver como a telinha ali em cima da máquina tá completamente estática, tá ligado? Parece uma boquinha, mano. Parece um personagem ali em cima, velho. Eu não sei, eu posso estar enxergando coisa, mas ó, a parte escura é o narizinho, o verde e o roxo são os olhos e embaixo é os dentes, tá ligado? Que coisa bonita, né, velho? Parece o laboratório de Dexter. Não sei nem o que eu tô falando aqui, vambora. Vamos pra próxima sessão aqui, porque eu quero ver ação, eu quero ver drama, eu quero ver porrada, velho. Tiro, porrada e... Nossa, uma estourada a música. Não é justo. O que que não é justo? Tá, ok. Agora ficou muito mais alta a música, eu vou ser obrigado a baixar um pouco. Mas, ok, tem alguns chiados na tela agora e parece que ele tá mais puto, ele tá ficando bravo com alguma coisa, né? Obviamente porque algo não é justo, né? Tanto fracasso. Talvez ele deva estar refletindo aí depois da 14ª derrota aí que ele teve contra o Sonic. Então vamos ver o que vai acontecer. Mas por enquanto tá exatamente... Ih, caralho, olha lá, ó. A maquininha lá do final da Scrap Brain, mano. Ah, tem uma esmeralda do caos ali, olha só, velho. Uma esmeralda do caos, a cor branca. Ou cinza, não sei como você preferir falar. E tem alguma coisa ali do lado que é azul, que eu não sei o que é. O que era aquilo? Era um pelo do Sonic? É igual o filme do Sonic, que ele pega o pelo? Já tive o suficiente. Ih, tá cansadaço, velho. Esse maluco, ele vai explodir toda a ilha agora. Vai sair peidando em todo mundo. Tá, e aí? 10 minutos depois. Vixe Maria, vixe Maria. Essa música tá bem creepy, isso eu não vou negar, não. Ok. Tá, então esse aí no caso é o Sonic. Nossa, tá tudo destruído ali atrás, velho. Que porra é essa? É uma invenção dele ou... Tá, eu não consigo controlar nada aqui, só tô vendo alguém respirando. Quem que é esse maluco aí, velho? Tá, não consigo fazer nada, eu tenho que esperar. Tô apertando Enter, não faz nada. Aparentemente ele fez alguma coisa aí que definitivamente não vai terminar bem. E aí? Cadê, meu nobre? Cadê? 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 Me mostra! Me mostra o que você fez, velho. Simulador Estela Preta, foda-se. Nossa senhora, me pegou surpresa. Você tirou tudo de mim, Sonic. Ok. Na verdade, foi meio que o contrário, né? Você tirou as coisas de mim. E agora eu vou fazer o mesmo com você. Então, quem começou com a treta foi o Robotnik. É só isso que eu queria falar. Mas tudo bem, não tem problema. Não tem problema não, Jim Carrey. Continua sendo injusto mesmo. Como que eu vou criar empatia? Assim, não dá pra criar empatia, gente. Ah, essa música. A música da Suicide Hill, velho. Ok. Ó, gostei desse mapa, velho. De onde que é essa porra aí, velho? Parece do Sonic Before the Sequel, mano. Ih, tem o túmulo do Tails, velho. O caixãozinho e tudo, mano. Então, deu merda. O Tails está morto. O Tails is dead. E ele tá, pelo menos ele tá feliz na foto, né? Ok. E aí? Então isso aqui no caso, será que é meio que uma continuação do final do Sonic 2 de Master System? Do final ruim no caso, né? Ai! Caralho, que susto! Nossa, que bicho estranho da porra, velho. Acho que é por isso que a esmeralda era daquela cor, né? Deve ser uma cópia maligna do Sonic, velho. Mas de onde que veio o Sonic.exe aqui, tá ligado? De onde que vem isso aí? Eu não sei, foda-se, a gente vai descobrir. Alô, jogo? Você ainda tá aí? Tá presente? Tá. O jogo fechou. Você tá me zoando que é isso o jogo, né? É literalmente esse o jogo? Olha, tá de parabéns, viu? Tá de parabéns. Considerando aí que a gente jogou um jogo fantástico na semana passada, que no caso foi o Sonic.exe One Last Time,
Nada mais justo do que a gente jogar um jogo melhor ainda, com um patamar acima da média, que no caso foi esse aqui, tá bom? Esse jogo definitivamente aí, ele foi muito bem detalhado, né? Vários controles, assim, interessantes aí pra você descobrir ao longo do jogo. Bem grande também o jogo, achei meio demorado, mas, enfim, isso é de leve, tá ligado? Isso aí tanto faz. Mas, cara, achei muito legal o jogo. Gráficos impecáveis, história fantástica, eu entendi tudo o que tava acontecendo com perfeição, tá ligado? O jogo foi bem auto-explicativo e... Puta que pariu, que merda de jogo, né? Vai tomar no cu. Eu confesso pra vocês que eu não entendi absolutamente nada do que aconteceu no final, tá? Eu não sei se o Eggman criou uma entidade das trevas ou se aquele é o Eggman. Eu não entendi nada, tá ligado? Entendi absolutamente nada. Mas me promoveram isso aqui sendo um Robotnik.exe. O Sonic.exe apareceu ainda no fundo da tela, sem motivo nenhum da tela de título. Jogo maravilhoso. E honestamente, eu espero que eu veja mais jogos desse tipo aqui, porque honestamente, isso aqui anima meu dia, faz eu querer tocar minha gaitazinha, mas enfim. Esse foi o game, senhoras e senhores, tá? Eu achei que ia ter mais coisa, não sabia que ia ser só isso aqui, tá ligado? Tentei reabrir o jogo algumas outras vezes, não fiz absolutamente nada. Dr. Zoom, senhoras e senhores, não é nem aquele vilão do Flash, é isso, tá ligado? Eu não tenho mais o que falar, né? Foda-se. Mas enfim, se vocês gostaram desse vídeo aqui, pelo menos, não do jogo, tá? Do vídeo, pelo menos, já deixa o like se você ainda não deixou pra fortalecer o meu trabalho aqui no canal. Por mais que esse vídeo tenha sido um pouco mais curto, ele acabou ficando mais demorado porque eu tive que limpar todo o ovo que eu derrubei aqui na mesa do meu PC, tá bom? Se inscreva aqui se você não tá inscrito pra não perder nenhuma novidade, tá bom? Meus parabéns aí pros criadores, pros responsáveis. Vocês estão de parabéns, tá bom? Um beijo, valeu, falou, até mais e...